E tem estreia hoje no Bom Dia. A gente começa a exibir as reportagens sobre as escolas de samba da Série A. E o Pedro Bassan vai apresentar para a gente pessoas especiais que fazem de tudo e mais um pouco para ver a Escola do Coração fazer bonito na Sapucaí. Hoje é dia da Estácio de Sá e da Império da Tijuca. Anos em um segundo. A cada página do álbum, presidentes da escola, baianas e passistas de antigamente continuam desfilando na lembrança de quem ama o carnaval. Olhar esse álbum aqui, como a gente já aconteceu uma vez, eu vi a velha guarda descer a lágrima, a velha guarda chorar em ver essa história e me abraçar e falar assim, obrigado por você contar um pouco da nossa história. André é o guardião da memória da Império da Tijuca. Na foto mais antiga, o dia em que a energia elétrica chegou ao Morro da Formiga em 1947. E é graças à dedicação do André que está gravada mais uma data importante na história da escola. 28 de agosto de 2018. Dia da abertura do primeiro ateliê no Morro da Formiga. E a gente resgatava todas as fantasias, levava para o barracão e não sabia o que fazer. Eu falei, presidente, vamos começar, vamos tentar aproveitar o que a gente tem. E ele aceitou a ideia, confiou. A gente veio para cá, limpou, pintou, esse espaço estava fechado há muito tempo. Entendeu? E hoje a gente está aqui montando, nós estamos trabalhando com praticamente 10 ou 11 alas aqui. E estamos, a sua maioria com material reciclado. Ele não para de trabalhar, mas a gente vai fazer uma pausa para o cafezinho. Até porque aqui o café é tradição. Antigamente, o Morro da Formiga era um cafezal. E os ramos da planta fazem parte do estandarte da escola. Para completar, o enredo desse ano conta a história das 15 cidades do Vale do Café. O maior contingente de negros escravizados vieram para esse local. Então eu fiquei assim, assustado e abismado. 300 mil negros vieram para Vassouras. Então é uma África dentro do Vale do Paraíba. E a gente vai trazer toda essa cultura, toda a história do movimento negro. Ideias que vão ganhando forma no ateliê novinho em folha que o André criou. Pelas mãos desse guerreiro do carnaval, fotos em preto e branco vão escrevendo por linhas coloridas a história do primeiro império do samba. Pisa forte, Império da Tijuca! Desce o Morro da Formiga, Império da Tijuca! Vai a luta, faz o Vale do Café, vem virtude de valor, unindo o rosário de amor. Vem os ventos, ventos de bruxo do céu vagar. Na Estácio de Sá, não é exagero dizer que a Eurídice é o motorzinho da escola. Essa é uma dentista que não tem uma lista de pacientes, tem uma lista de quesitos do carnaval. Mestre-sala, porta-bandeira, mestre de bateria, presidente, carnavalesco. Todo mundo já sentou nessa cadeira aí. Todo mundo já sentou nessa cadeira. Agora é a vez da Tereza, do departamento feminino da escola. Se você chegasse um mês antes, não ia conseguir encontrar esse sorriso, não. Não ia mesmo. Agora eu posso sorrir para quem quiser. A ligação da dentista com a escola já vem de longe. 30 anos atrás, ela tinha um consultório na subida do São Carlos. Foi lá que ficou conhecendo toda a comunidade e até hoje, depois do último paciente, a doutora Eurídice Tonelli se transforma na Eurídice da Estácio. Na quadra, ela tá de olho em tudo. Tá filmando! Vai lá, pode ir, pode ir! E no departamento feminino, mais trabalho. De onde vem tanta energia? A Estácio descansa, gente. É muito bom. Trabalhando e a gente descansa. Canta, dança, brinca. Pequimbala, a alma emerge das águas trazendo esperança. O
A fé que embala Estácio em 2019 emerge das águas. É a história do Cristo Negro do Panamá. Esse maior símbolo de fé, mais conhecido símbolo de fé da humanidade, emerge das águas no Panamá em negro, assim como Nossa Senhora Aparecida, nossa grande mãe negra, emerge das águas. Iremos fazer um encontro de fé entre Brasil e Panamá. As estrelas da Estácio estão quase prontas. Guerreiras incansáveis ao lado da Eurídice. Pensando bem, ela e o carnaval se completam. Se o desfile é uma fábrica de emoções, é a dentista quem fabrica os sorrisos que iluminam a festa. Eu gosto assim! Alô, Estácio! Agora é pra valer! A fé que fala, a alma, remete das águas, trazendo esperança. O Cristo Negro, Salvador da cruz, protetor da humanidade, caminho. Foi bendito, bendito seja, sou fruto do Senhor. Sangue